You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Bom dia, meus amores. Iniciando mais um vídeo com vocês. Gente, vou levar vocês lá comigo. Aqui vai ser melhor pra ver. Vou levar vocês comigo ali fora, que eu vou lavar o ônibus hoje, meu marido. Então, vou estar levando vocês aí comigo. Gente, agora dá pra ver melhor. Vou pegar a chave aqui. Eu vou lavar o ônibus hoje, vou estar levando vocês lá comigo, tá? Então, vocês me acompanhem aí, né? Eu vou me acompanhando o que eu vou fazendo depois, tá bom? Então, bora lá comigo. Então, gente, já peguei as coisas aqui. Então, bora lá, né? Ai, as coisas. Vassoura, balde. Um monte de coisa pra lavar o ônibus. Oh, meu Deus. Essa porra ainda cai! Cai não, porra, caralho! Eu tô injuriada já nessa porra! Ai, ai. Muito complicado fazer as coisas com uma mão só. Ai, ai. O ônibus tá ali fora. Aqui, gente, o ônibus tá aqui. Meu marido deixou aqui na frente de casa. Pegar as... Olha pra vocês aí, gente, que eu falei pra vocês, ó. No outro vídeo aí, né, da live ao vivo. Tá cheio de cereal, tem que rapar tudo isso aqui. Limpar. Só começa a ficar cheirando podre, ó. Ó, tá tudo cheio de cereal, ó. E só vai caindo. Aí cai, gente, já cai no chão, já maceta tudo, ó. Cai e esborracha. Nem pra comer. E pra pegar fica tudo lá no alto, gente. Isso aqui tá mais verde, mas lá no alto tá tudo as maduras. Como que sobe lá em cima, né? Aqui tem uma madurinha. Não tem nada, ela caiu, tá podre. Aqui, ó. Ai, ó. Tá vendo, gente, ó? Ó, mas tá podre, ó. Não dá pra comer. Então vamos lavar o ônibus, né? Chega de enrolação. Gente, vou começar agora. Vou lavar. Porque tem muita coisa pra lavar o tamanho. E aí, que lá, gente, fica bem limpinho, viu? Esfrego os pneus, depois vou passar pretinho. Eu lavo dos dois lados. E depois eu limpo lá dentro. Aí lá dentro eu vou mostrar pra vocês também. Então, bora aqui lavar.
Olha a cor, gente, dessa roda. Tá vendo? Aqui na câmera não dá pra ter uma noção, mas tá muito sujo. E olha. Muito sujo mesmo. Vocês vão ver a diferença, gente, daqui a pouco. Fica limpíssimo, gente. E ó, em 3, 2, 1. Olha, gente, como é que ficou. Falei que ia ficar limpíssimo, olha a diferença. Os pneus, lavei. Deixa eu ver mais de longe, ó. Limpinho, né? E depois, gente, ainda vou passar um pretinho, gente. Que é um líquido que eu passo, fica brilhando o pneu. Fica preto, preto, preto. Limpíssimo. Agora vamos terminar de esfregar aqui. Gente, já terminei de lavar lá, agora vou passar o pretinho, pneu, que é esse aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui na sombra. Ó, gente, esse aqui que é o pretinho. A gente passa no pneu, fica bem preto, gente, fica bem bonito, tá igual aqui, ó. Aqui já saiu um pouco. Eu vou passar depois, eu mostro pra vocês. É tipo um melado, gente, que vem, é um melado transparente que vem no vidro. E a gente coloca aquele grafite preto, aí fica bem preto, ó. Então, eu vou passar lá já que eu volto aí. Ó, gente, como é que ficou limpinho. Tudo limpinho. Vocês viram que depois meu marido ele chegou, ele tava no banco, gente, que fez umas papeladas de banco, problemas. Depois ele chegou, ele acabou de me ajudar. Lá dentro ele lavou tudo por dentro. Aí eu fui passando pretinho. Olha que bonito que fica, ó. Viu? Pretinho. Limpinho. Oi! Aí ele jogou a água lá por dentro. E ficou limpinho também. Tomara que não chova pra não sujar. Ó, gente, dentro ficou ó, tudo limpinho. O marido jogou água. Tava cheio daquelas areinhas. Ele só jogando água pra sair. Olha como é que é comprido. Lá atrás. Ó, e aquele piso de madeira daí, ó. Ficou aí limpinho, né? Tudo limpo. Aqui é o banheiro. Deixa eu ver se tá aberto. Limpinho. Então, ó. Limpíssimo. Aqui é a cabine. O motorista tudo limpinho. Ai, ai. Tudo limpo. E é isso aí, gente. Foi nossa lavagem. Faxina no ônibus hoje. Então, meus amores, foi esse o vídeo aí, voltando aqui com vocês para finalizar o vídeo, né? Tô até com fone aqui, gente, que eu tô editando o vídeo, né? Eu vou editar esse vídeo para postar ainda hoje, gente, ó, vai sair meio em tempo real para vocês. Então, eu gravei hoje de manhã, tô editando agora na parte da tarde, para a noite eu tá postando aí para vocês, né? Vou ver se eu consigo postar ainda hoje para vocês, né? Hoje, terça-feira aí.
Então foi esse daí o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado, né? De nos acompanhar aí na nossa faxina no ônibus. Não é mesmo? Deixa aquele joinha pra gente, tá bom? Isso é muito importante. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Vem fazer parte da nossa família. E compartilha o vídeo, compartilha o canal aí, tá? Meus amores nas redes sociais, né? Pra nossa família crescendo cada vez mais, tá? Então, grande beijo pra todos. Fiquem todos com Deus. Obrigada a todos por sempre estar aqui comigo, tá? Comentando aí nos vídeos, tá bom? Deus abençoe cada um de vocês. Super beijo e até o nosso próximo encontro. Tchau!